A Polícia Militar de Gaspar recebeu nesta semana seu novo subcomandante, que acompanhará o capitão Heinz Hert na administração da companhia. O tenente Marcos Vinícius Fraga assumiu o posto na segunda-feira, dia 16, e foi apresentado formalmente em uma coletiva de imprensa. Natural de Florianópolis, o tenente Fraga veio transferido de Brusque, onde atuou por 3 anos. Eu tive a oportunidade de já vir aqui na cidade em algumas palestras ou até mesmo questão de reforço ou algumas ocorrências, até porque como eu trabalhava em Brusque, numa cidade vizinha, e Gaspar é pertencente ao mesmo batalhão que Brusque, então eu tive essas oportunidades de ter essas passagens por aqui. Então agora eu estou feliz de vir, então realmente trabalhar. Eu sei que aqui a gente tem uma estrutura excelente, comparada com qualquer outro quartel da Polícia Militar pelo Estado. Temos grandes profissionais, grandes policiais, né? Estou tendo também a felicidade de vir trabalhar com o capitão Heinz. Em Brusque, o tenente Fraga atuou ligado ao trânsito. Lá, desenvolveu uma operação que reduziu em 50% as mortes e em 20% a ocorrência de acidentes de trânsito, só fiscalizando o cumprimento da lei seca. A ideia é que em Gaspar, no próximo ano, a polícia desenvolva estratégias nesse sentido. Trabalhei lá em Brusque e boa parte desse tempo que eu fiquei em Brusque, eu trabalhei mais especificamente na parte de trânsito. Eu tenho uma certa familiaridade, um gosto pelo trânsito, né? Até a questão da fiscalização do trânsito. Lá nós tivemos alguns projetos, algumas ações e medidas que realmente surtiram efeito. Então eu trago essa ideia para que juntamente com o comandante a gente possa também analisar e procurar trazer aqui para Gaspar alguma coisa nesse sentido, né? Sonora do tenente Marcos Vinícius Fraga sobre o trabalho que pretendem realizar focado no trânsito, off 3. De acordo com o capitão Heinz Hert, a PM de Gaspar também irá se voltar ao combate às ocorrências de furto em 2014 e à redução da criminalidade em geral.